Fala pessoal, beleza? Mais um vídeo para vocês aqui hoje aqui no cemitério antigo. Vamos estar dando uma olhada aqui, ver se a gente consegue fazer uma comunicação espiritual e ver o que a gente consegue registrar no vídeo. Bora para mais com duas câmeras. Com outra câmera aqui, ó. Eu vou ligar ela. Aí, tá gravando. Ah, tá frio pra caramba. Peço licença. Vou ligar o K2 aqui já. Chuva. Olha só. Peço licença às entidades aqui. Tá até aberta a porta do cemitério aqui. Licença, comunicação espiritual. Sou Alessandro Cadotti. Anoitecendo. Cara, você é louco. Opa, cavalo correndo lá. K2 aqui não acendeu. Correu um cavalo pra lá, galera. Acho que
tem moradores ali. Peço licença aqui. Se existe alguma espiritualidade aqui presente nesse entardecer, posso fazer uma comunicação. Tem barulho. Laroie, as entidades dos cemitérios. Eu peço a comunicação espiritual, peço permissão aqui dessa filmagem, no qual é para um contato com o mundo espiritual. Agradeço as forças espirituais aí que têm conseguido mostrar a sua existência. Não vim confrontar. Vim apenas saudar essas forças espirituais, essas almas que podem estar ajudando e auxiliando aqueles que cultuam e têm entendimento do mundo paralelo ao mundo físico, que é o mundo espiritual. Ligar o K2 aqui, não acendeu o aparelho. Se existe algo aqui que pode entrar em comunicação aqui, que possa ser captado pela câmera, pela filmagem. A câmera parece que já descarregou, galera. Bem fraquinho, bem fraca a lanterna. Olha só, tá dando umas rajadas de vento aqui. O tempo tá meio pra chuva. Existe algo sobrenatural aqui? Possa ser captado em áudio ou vídeo aqui? Nesse cemitério? O pessoal relata aí que vê vultos aí pela estrada, próximo ao cemitério. Opa, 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 cara, eu vi alguma coisa lá, hein? Dentro da casinha lá eu vi alguma coisa, não sei se pegou na câmera.
É louco. Rapaz, que eu vi um vulto lá, hein? Peço a permissão do local aqui. Pra estar fazendo esse vídeo. Não vim aqui confrontar, vim agradecer as forças espirituais. Olha só. Ficando fraca a lanterna, hein? E a noite caindo. Eu dei um zoom aqui agora só para captar mais distante. Lá parece que eu vi alguma coisa lá na hora lá, galera. Passou assim, ó, tá lá, ó, da esquerda pra direita. Também é um cagaço aqui, galera. Confesso que a minha perna tá minha bamba aqui. O corpo inteiro tá meio que tremendo. E aqui esse bambuzal aqui tá dele barulho. Umas rajadas de vento aqui estranho. Volta de 19 horas, mais ou menos. Vou gravar uns 15 minutos aqui, tá em 14, mais uns minutinhos aqui. Tá chuviscando já, cara. Fechou o tempo aqui do nada, bem nublado. Nossa, ali. Agradeço, opa, agradeço a comunicação. Opa, tá. Barulho aqui. Agradeço a comunicação espiritual. Peço que nada me acompanhe. Opa, opa. Bastante barulho aqui, hein? Ah, você é louco.
Então é isso, galera. Até o próximo vídeo. Se inscreve aí, deixa aquele like. É nóis.